Mudamos nosso trailer do lugar, pessoal. A gente estava estacionado aqui, ó. Mas hoje amanheceu um pouquinho frio. Então mudamos para cá, embaixo do barracão. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 it's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 I don't think so. No, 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 it's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope. Definitely nope, a nope, nope. A nope, probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no. Sininho das notificações, vai se inscrevendo no canal e deixando muitos comentários aqui pra gente, é pessoal. Isso aí, pessoal. Vamos lá, pessoal. Vamos pra trilha. Vou passar a pontinha aqui, subir a pontinha aqui. E olha aí, ó. Quando vem nesses lugares, pessoal, não jogue lixo, jogue sementes e receba boas energias. É isso. Paraná, do outro lado do Rio Paraná, aqui é a prainha que fala, então nós, mas nós vamos estar tomando essa trilha aqui, ó. Aqui é a trilha da cachoeira, vocês vão ver logo ali na frente, não é uma cachoeira muito alta, mas é uma cachoeirinha legal. É uma, né? Quedinha d'água, né, pessoal? Uma trilha legal que dá para fazer bem bacana, eu passei bem... Pessoal, a trilha é bem bacana de fazer. É uma trilha leve, ela é limpa, né, Sam? É, não tem grandes dificuldades, só ficar atento mesmo com bichos, né? Ainda mais pro sangue, passar pode, repelente, isso. Porque tem bastante mosquitinho. Ó, já se pode ouvir o barulho da água daqui, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ouvir aí, mas eu acho que estão conseguindo ouvir. Então é uma trilha bem suave para fazer, gente. Dá para fazer de boa, com criança, com animais domésticos, dá para fazer muito tranquilo para andar, viu? Aqui é uma das quedas, né? Ali. E hoje tá mais cheio, hein? Hoje tá bem mais cheio aqui. Tá, a gente já veio tomar banho aqui. Esses dias tava bem calminho, hoje tá mais agitado. Aqui é uma área bem ampla, uma área limpa. O pessoal vem aqui para curtir a natureza, está observando o rio, as quedinhas de águas que tem ali.
Então, como eu falei, você pode ir com a família. Vindo lá de cima, onde a gente vai mostrar pra vocês. E essa parte aqui é a parte que dá pra trazer criança, então é bem tranquilo aqui pra ficar. Daí mais pra frente ali que a gente vai seguir pra ver a parte de onde ela vem. Né, pessoal, como aqui é um parque, mas é um parque municipal, mas também tem que tomar cuidado. Andar na trilha, tá sempre de calçado, não tá de chinelo, né? Animais peçonhentos, aranha, cobra, a gente tá sujeito a isso, porque é uma trilha, por mais que ela seja limpa, mas é na selva aqui, ó. A senhora pode mostrar em cima aqui, ó. Olha aí, a gente tá no meio da mata, né? E é uma mata fechada pela de cá. Então tomar todo cuidado para não correr risco de nada e curtir o momento com a família ou sozinho, do jeito que for melhor, né? Isso mesmo. E olha, pessoal, essa parte aqui é a parte mais ampla, né, da quedinha aqui do parque de Itaquiraí. Aqui dá pra vir com criança, com pet, porque é bem rasinha. E lá é aquela parte da corredeira que a gente gravou um pouquinho antes, né? Mas essa parte aqui é uma parte bem ideal para banho mesmo. Eu acho que até melhor do que a prainha. E deixando bem claro aqui, né, é aqui uma área de lazer, mas não pode acampar. É, tem a churrasqueira lá pro outro lado lá. Pra você passar o dia, né, isso, pessoal? Mas aqui não pode acampar. A parte de acampamento, pessoal, é lá na prainha onde eu vou mostrar pra vocês. Lá tem as churrasqueiras, tem as pias, lá tem a estrutura pra acampamento. Aqui é só pra conhecer mesmo, ficar um pouquinho mais conectado com a natureza. É água doce, água legal, gente, dá pra tomar. Tem aquele dia de lazer bem bacana, né? Isso mesmo. Fazer com... um piquenique com a fazer família, um piquenique, trazer brincar, os pets. E aproveitar e vir bem num dia de sol quente. Bem num dia, né, de sol quente. Então vamos seguir lá pra gente ver a parte maior de onde vem essa água. Passa mais uma pontinha. E todas essas pontes, gente, são pontes bem seguras, viu? São pontes novas, o parque está sobre a reforma. Então são pontes seguras, a trilha sempre bem limpa, os funcionários limpando. É, mas todo cuidado é pouco. Toma cuidado para vir que é a trilha, né? Aqui uma pequena caída da cachoeira que eu vou mostrar para vocês. Essa é mais forte, a vazão dela. Sim, ela tá. Baixa, que tá, a água tá mais forte também, gente. A gente veio tomar um banho ali naquele lado de lá, nós a gente tinha vindo ali na cachoeira. Mas do lado de lá que a gente veio tomar um banho, o dia que nós chegamos estava muito quente, estava bem baixa a água. Hoje está subindo um pouco porque essa água desce das montanhas, né? Olha aqui, olha que bacana. Quem gosta do barulhinho da natureza é só vir curtir, gente. Né, Sué? Só chegar e curtir, né? Só chegar e curtir. Tirar umas fotos bacanas. Olha como ela é forte ali. Aqui tem os igarapé, ó. Então é água limpa, gente, pra vir tomar um banho, pra curtir o dia. São águas limpinhas, limpinhas, limpinhas. Vai. É verdade. Ih, deixa eu deixar. Nossa! Que brilhante, né? Já era. Não dá nada. Oi? Há tempo ainda. Cadê? Vai ali atrás. Cadê? Tá lá, ó. Deixa eu mirar bem nela. Não, não é. Tô falando que pra vocês. Só você ameaçar fazer vigília, apareceu os extraterrestres. Que eu vejo, que eu vejo luz, vocês não acreditam? Olha aí, pessoal. Estamos fazendo uma vigília aqui à noite pra gente poder ver o que acontece no céu. O pessoal tá ali, reunido. Estamos fazendo uma reunião aqui. Estamos aqui, ó, na beira do Rio Paraná, em Mato Grosso do Sul. O chão é escuro pra caramba. Aqui é a beira do rio. E tem o pessoal sentado. O pessoal está gravando ali, conversando. Olha lá, viu? Olha lá. Olha lá, já vai ter. Deixou a gente conversando e esse pessoal não viu. Nem. E na beira é o quê? Aqui tem guardanapo. Aqui, ó. Aqui tem maionese e tem que.
E aqui tá vindo. E aqui tá o Vina. Vina, vamos comer Vina. Vamos comer Vina. Eu quero comer bolo. Eu já comi um pãozão ali. Eu vou aproveitar e mostrar um pouquinho para vocês aqui, pessoal, da prainha, né? O local onde que tem pro pessoal acampar. Lá são alguns quiosques. E aqui na prainha tem pia e churrasqueira em todo lugar. Parece que são mais de 100 churrasqueiras com pias pro pessoal fazer almoço aí, ó, para utilizar. Todas as torneiras têm água, ó, pessoal. É bem arborizado. Ali tem um parquinho para as crianças. Tem lixeira também espalhada por toda a prainha. Bancos. E é bem iluminado aqui à noite também, pessoal. É bem bonito. Só que nessa área aqui não é permitido descer com os veículos, pessoal. Pode descer aqui, descarregar as coisas, aí sobe lá pra cima e estaciona o carro no estacionamento. Daqui pela frente, pessoal, vai sair lá naquela trilha da gruta que a gente mostrou aí no primeiro vídeo aqui do local. E ali são os banheiros, banheiro masculino, feminino, com banho quente, tudo bem limpinho, bem organizado. Aqui tem algumas duchas, ó. É, lá tem uma ponte, pessoal, onde vai para a trilha das cachoeirinhas. E ali tá o letreiro da Praia da Amizade. Aqui que o pessoal vem para pescar, então, né? Aqui pega bastante peixe. Aqui é 5 metros de profundidade. 10. Qual o maior peixe que já foi pego por aqui? Quanto o tamanho? Ah, pega muito. Pega, né? Olha aí, seu Elias, seu Will, tá aí que o senhor tem que vir pra pescar, ó. Estão indo no lugar errado. Esses tapichinhos de pesca e a morada do sul tem. Aí o pessoal fica. O pessoal fica vários dias em cima, né? E cabe 30 pessoas. Top! Você ergue ali, coloca a cobertura e põe uma barraca embaixo, pode ficar aqui. Em cima de uma balsa, esquece, né? Olha aí, estamos aqui no flutuante do John e da Tati. John da Tati. Bem aqui no meio do Rio Paraná. Essa daqui é a churrasqueira. Isso. Olha, olha a engenhoca dele aqui da churrasqueira, que massa, gente. Que show. Pegou o peixe.
peixe, já joga na brasa. Já joga na brasa. Olha aí. Que legal, gente. Eles desceram? Ah, tá aqui, um tá aqui. Ó. O outro tá lá. Ah, um pequenininho tá aqui, o outro tá lá. Ó. Agora com vocês, você Suelen botando a lancha. Suelen, não vai matar a gente não, né? Suelen no piloto. Vai, Suelen. Com vocês, Suelen no piloto. E essa brincadeira aí foi um presente da Tati e do John. E foi emocionante, pessoal, tá aí sobre as águas do Paranazão. Deixa um comentário pra gente e até o próximo episódio de Nossa Vida no Trailer.